Bate-Bola SC apresenta Jornada Esportiva. Você sabia que graças à popularização da internet e dos dispositivos móveis, a transmissão ao vivo é uma das opções mais atraentes para empresas e usuários? As pessoas estão em casa, conectadas na internet. Faça a sua marca ser conhecida por todas elas. Divulgue sua empresa em nossas transmissões. Chame no WhatsApp 48996197240. Ou no 48996285756. Lembre-se, quem não é visto não é lembrado. Bate-Bola SC, o esporte amador em destaque. É, olá, você que acompanha o Bate-Bola CC, estamos ao vivo, diretamente da cidade de Garopaba, o Campeonato Catarinense de Beach Soccer 2024. É a abertura da competição, hein? 15 equipes disputando o título de melhor equipe de Beach Soccer de Santa Catarina, hein? E você já acompanha na telinha do Bate-Bola CC? Primeiro jogo da competição, atual campeão catarinense, a equipe do Carlos Renan Juventus, enfrentando o Beira-Mar Gambô. Beira-Mar Gambô que ontem aí, em parceria com 100% Gamboa, estava fazendo aí as finais aqui no Municipal de Garopaba, foi vice-campeão em Garopaba, enfrentou a equipe do Massacre, que também vai estar aí na competição. Um jogão de bola ontem aqui à noite na cidade de Garopaba, hein? Daqui a pouquinho a bola rolando, as equipes já se aquecendo aqui na arena, na Praia Central de Garopaba, e você ligadinho na transmissão do Bate-Bola CC, por enquanto comigo, Xande Martins, na apresentação da abertura dessa jornada esportiva, hoje com o nosso amigo Vampiro. Na narração, daqui a pouquinho, passa a bola para o Vampiro. Sandro Machado, Sandro Bate-Bola dando seus pitacos aí nos comentários. E nas imagens do nosso Pedro Viana, esse que é o nosso jogador caro. É, diz que é jogador, punk ele tem, mas vamos ver se joga alguma coisa o dia que tiver jogo do Bate-Bola esse 100. Pedimos que as equipes, então, se perfilem para darmos início a esse grande jogo. Diretamente na Praia Central de Garopaba, sempre agradecendo todo o apoio da Prefeitura Municipal de Garopaba, a parceria aí com o prefeito Júlio de Abreu Bento, o vice Guto Chaves, agradecendo também o secretário de Turismo, Esporte e Desenvolvimento, nosso amigo Serginho Lima, e também da infraestrutura aí, o nosso Jair Pereira, aquele abraço ao nosso amigo Vitor, também grande parceiro desde o início aí na competição, nosso amigo Vitor, Jardel também, que eu não vi ele por aí, mas também é outro guerreiro, sempre apoiando, hoje aqui na beirinha da praia, Praia Central de Garopaba. Daqui a pouquinho a bola rolando, hein? São 6 jogos nesse sabadão, são 5 chaves de 3 equipes. Amanhã, continuidade a partir das 9 horas da manhã, jogos pela manhã, tarde e noite no domingão também. Na semana que vem temos a fase do mata-mata, hein? Quartas de finais no sábado, semifinal no domingo e a grande final domingo à tarde, hein? As equipes já se perfilando ali, vamos lá. As equipes de Juventus, Carlos Renault e Beira-Mar Gambô. Já pedimos que o pessoal já se perfile aqui do lado para a apresentação de ambas as equipes. Daqui a pouquinho, a bola rolando. Tudo certo por aí, Sandro? Para dar aquele seu boa tarde, Sandro. Boa tarde, Alexandre. Boa tarde, amigos do Bate-Bola SC. A todos presentes aqui na arena, na Praia Central de Garopaba. É, vamos aí para mais uma edição do Campeonato Catarinense. Agora na região sul, aqui na cidade de Garopaba. Mande seu recadinho, compartilhe a nossa live, nos ajuda a divulgar o esporte amador catarinense. É, tá aí você ligadinho no Bate-Bola CC, as emoções desse jogão de bola. Daqui a pouquinho a bola rolando. Você que tá aqui do outro lado acompanhando lá no fundo do mar. É, na Praia Central, Garopaba, hein? Do outro lado aqui, tá nas costas do nosso cinegrafista. Arquibancada já vai enchendo pro pessoal acompanhar esse grande jogo. A equipe de São Francisco do Sul, o Carlos Renan Juventus, que está aí no uniforme branco para enfrentar a equipe do Beira-Mar Gamboa, com o uniforme aí tradicional, vermelho e um azul marinho, lembrando um pouquinho o Paris Saint-Germain. É, Paris Saint-Germain, Marcelo Dias, Barcelona, né? É, tá aí então. Vamos lá, as equipes, então, vamos lá, gente, para a gente fazer a entrada das equipes, vai ter entrada aqui. Nesse jogo da abertura, o pessoal da equipe do Beira-Mar Gamboa já perfilado, a equipe do Carlos Renan lá conversando, acertando aqueles últimos detalhes. Lembrando, o nosso Raul do Paraguai também está aí, o fotógrafo. É. MJ Underline Fotografia, hein? Fotógrafo oficial
do Campeonato Catarinense Limite. Só que ele que trouxe a família inteira. Aí, o Alan do Paraguai, a família trouxe todo mundo. Tava ele, desfilando lá. Ele que voa, já foi até pro meio, Alan do Paraguai. Nosso amigo Mauro, tá ali tirando a foto. O Amorim encolheu a barriga, o Cipriano também. Tá ali, a Ardaliana, não posso falar nada. Tá ali, ó, também já com o seu bonezinho. O sol tá forte. Jogador de beach tênis, né? É, agora é modinho, né? Vamos lá então, as equipes, para darmos início a esse jogão de bola. Pedimos que todos os integrantes aí das equipes de Carlos Renan, Juventus e Beira-Mar, para apresentação. O pessoal vai entrar, vai até o meio. A gente vai apresentar as equipes. E vamos ao hino nacional, hein? Vamos lá então, grande jogo, primeira abertura da competição. Entrando em quadra as equipes do Carlos Renan, Juventus e Beira-Mar Gamboa. Campeonato Catarinense Limite Soccer 2024. As equipes entrando nesse momento na Praia Central em Garopaba. Para o pessoal conhecer os jogadores, vamos fazer a apresentação das equipes. O pessoal, se puder levantar a mão aí para poder conhecer um pouquinho os jogadores aí de seleção. O pessoal que está aí, foi campeão mundial, está aí acompanhando a equipe do Carlos Renault e enfrentando a boa equipe da casa, a equipe do Beira-Mar Gamboa. Grande jogador, já multicampeão das Areias. Ele que tem mais de 150 títulos. Mentira, mas tá chegando perto disso, hein? É. Vamos lá então, a equipe do Carlos Renault Juventus. Começando pelo goleirão Bobô, goleiro da seleção número 12. O número 1, Lucas. Número 7, Farinha. Número 8, Renato. Número 9, Isaías. Número 10, também com passagem pela seleção, Lucão. Zé Lucas, também número 11 da seleção brasileira. Robinho, grande jogador Robinho, número 14. E Leandrinho, número 6. O Tanque também fechando. E o Chimbinha aí, fechando a equipe do Carlos Renault Juventus. Comando aí do nosso amigo Gancinho, o Juninho Roger, nosso técnico. O melhor, o nosso presidente Adail, hein? E vamos lá, a equipe do Beira-Mar Gamboa. Beira-Mar Gamboa que tem aí o número 2, o Bibito. É, o pessoal, o Bibito tá ali. Tem o Roginho, número 12. Roginho, grande goleiro, tá lá fazendo aquela mala com chiclete e tudo. O Robinho, número 9. É, tem ainda o Vini, número 11. O meia dúzia é o César. O número 10, ele, Jesus. Número 5, Nando. Nosso 8, Ademar. Juan, número 7. Ó, Juan tem torcida, hein? Alisson, número 3. O Douglas, número 1. E o nosso multicampeão, já, número 4. Essa é a equipe do técnico Luciano, o Henrique Carlos auxiliar e o Leonardo, o massagista. Vamos agora, então, ao hino nacional brasileiro. Aí, então, com a arbitragem de Amauri, Oscar Ângelo, Leandro Cipriano e Daliane Bernardo, o trio da arbitragem da Federação Catarinense de Beach Soccer. Vamos lá, primeiro jogo do Campeonato Catarinense de Beach Soccer 2024. Vem ele aí, na ação de Vampiro. Cuidado com o seu pescoço.
Muito boa tarde, falamos então aqui, depois de toda essa abertura do Xande Martins, desse cerimonial aqui para ser Campeonato Catarinense 2024, esse grande jogo que teremos de Carlos Renault Juventus contra o Bela Mar Gamboa, a gente fica numa responsabilidade incrível de fazer um trabalho melhor, ainda fica muito difícil, porque o Xande conhece todo mundo, o Sandro conhece todo mundo e a gente vai tentando apresentar todo mundo para vocês aí nesse primeiro jogo dessa série de jogos que teremos hoje à tarde. E eu agora dou um boa tarde ao Sandro Machado, que vai me ajudar nessa transmissão aqui. Boa tarde, Sandro. Boa tarde, Vampiro. Boa tarde, amigos do Bate-Bola. É promessa de um grande confronto na abertura de mais uma edição aí do Campeonato Catarinense de Beach Soccer, aqui direto da Praia Central, na cidade de Garopaba. A galera já está aqui acompanhando a transmissão. Está aqui o William Cunha, o Manuel Pérez Filho também está por aqui. Bora, Juventus, William Cunha, Xande, amanhã tem gralha, hein? A Elizabeth Soares está por aqui. Boa sorte, meninos. O Jair Albino também aqui acompanhando a transmissão. E o Gabriel Vieira também aqui acompanhando o Bate-Bola SC. Esse é o Sandro Machado, na sua primeira participação junto comigo, aquele que já falou um pouquinho antes, falou também com o Xande Martins. Você tem as imagens do Pedro Viana para este jogo, que vão se posicionando à esquerda do seu vídeo, vai se posicionando a equipe do Juventus, e à direita o Gamboa. Primeiro jogo. Sempre ligado, a informação para você chegando aqui na narração Vampiro Boêmio Francisco França, para essa transmissão que teremos no Bate-Bola SC, onde o canal do Esporte Amador em Destaque é aqui. Se liga, participe, vamos lá, vamos pro jogo. A bola vai rolar e você acompanha aqui na arena da Praia Central de Garopaba e também nas imagens de Pedro Viana para o canal Bate-Bola SC, o melhor e maior canal de esporte amador do Brasil. Olha isso ali, ó. Centro da areia, na quadra da areia. Vamos começando. Vamos identificando os jogadores aí, do Juventus. Bem, ao seu lado, camisa 9, Isaías. Aí está o Robinho. Zé Lucas. Partiu, chutão dele. Olha o tirambaço. Começou quente o jogo. A bola vai chegando no tempo, você vai conhecendo aí os jogadores das duas equipes. Esse é o Lucão. Volta. Bobô, trabalha, Lucão, aqui embaixo do seu vídeo, dança na frente. Já cortou por ali, bem posicionado, o sistema defensivo da equipe do Gamboa. Era lateral de jogo que permanece, favorece a equipe do Gamboa. Jesus, toque de bola, marcado de perto, na fogueira, olha o chute. Brincou, não pode brincar, porque piscou, já era, meu amigo. Tiro de meta para a equipe do Gamboa. Aí está o goleirão Douglas. Tranquilizando. Bate-bola, esse é canal do Esporte Amador. Lance. Vini. Protege. Usa o corpo. Marcado de perto. Chega. Forte. Bem posicionado. Aí está. Camisa 4 da equipe. Trabalha. Olha a boa jogada. Engatilhou. E ela sai à direita. As equipes vão se conhecendo, disputando. Trabalhando. Tá. Vai fazer a embaixadinha. Toca. Olha no peito. Ajeitou. Leandrinho voltou. Goleirão. Trabalhando. Bateu pro gol. Ela passa perigosamente à direita. Ali o Bobô engatilhou. Soltou o tirambaço. E o Douglas mergulhou. Essa aí tinha endereço, hein, o senhor do Machado. Passou lá no rodapé. Bala na batida do Bobô, tentando marcar o primeiro gol para a equipe daí do Juventus, do Carlos Renault Juventus, lá na cidade de São Francisco do Sul. É o Bobô. Perto lá na esquerda, está posicionado o Robinho. Na ala, ajeitou. Olha o Bobô. O Bobô já avisou que bate, hein? De toque de bola. Isaías, recupera, saiu o Gamboa. Ali está o Jesus brigando. Recuou. Bobô, já lança, na frente. Isaías domina. Tá marcando de perto. Só que ele piscou, marcou bobeira, já era. Lucão, trabalha. Tá aqui o William Cunha dizendo que amanhã tem William Digo e Cremozinho. Olha o tirambaço. Defesaça do Douglas, hein? Um tirambaço do Lucão e brilhou o goleirão Douglas para fazer a defesa. De novo. Olha o tirambaço. Bateu na zaga, bateu ali no Jajá e ela vai para escanteio lá pelo lado direito. Robinho, para fazer a cobrança.
pessoal se ajeita, a bola vai chegando agora pro Robinho pra fazer uma cobrança ali pela lado direito, canto direito. Robinho, bateu pro meio, toca de cabeça! Gol! É dele, ela entrou, camisa 10, Lucão abre o marcador! Sandro Machado. É, pressionava aí a equipe do Carlos Zenon Juventus. O Lucão foi lá, botou a amarelinha no fundo da rede, abriu o placar para a equipe da cidade de São Francisco do Sul. 1-0 aqui no Catarinense 2024. E agora a saída de bola para o Gamboa. Vai conhecendo. 1-0. Jesus. Saia à esquerda do goleiro Lobo. Sabe que são três tempos aí. Três períodos de jogo. Zé Lucas, trabalha. O lado dele está aqui, bem posicionado. O Robinho. Robinho domina, cartão da equipe. Mas embaixo, Bobô, trabalha. Bate bola esse canal do YouTube, muito obrigado pela sua companhia. Participe, mande seu recado. Uma bela tarde, hein? O sol se escondeu um pouquinho, porque para jogar naquela suleira, você já imagina. O pessoal pode praticar melhor. Vem, Lucão. Balançou. Marcado de perto ali pelo Ademar. Na direita. Entrou por elevação. Olha, ele armou uma bicicleta. Lucão. Volta. Sai. Domina. Ajeita. Trabalha. Bateu pro gol. Ela passa perigosamente à esquerda do goleiro Douglas. 1-0 pra cá do jogo. Douglas. Ademar. Cobertura, lançamento. Ela... Oi. Agora o tempo do jogo, 4:40 deste primeiro tempo. Zé Lucas vai trabalhando. Tem uma defensiva, 1-0 o placar do jogo. Esse é o Farinha. 4:29 do primeiro período. Olha aí, disputa de bola. Ela sobra. Jesus, Douglas bate pra frente. Recupera-se, Farinha, Lucão, jogou, tocou por cobertura, ajeitou, defesaça! Bom toque de bola e uma defesaça do goleiro Douglas. O goleiro Douglas está trabalhando, hein? Ademar. Toque. Ela sobe para Isaías, tentou na frente. Lucão, já já. Jesus, buscou o passe para Vini! Escorregou, caiu lá e se perde pela lateral. Era um bom ataque do time do Gamboa, que perde por 1-0. E já começou, piscou, trocou. Aí o tanque vem pro lugar do Isaías. Arremesso, lá está pro Zé Lucas. Bobô. Bobô já avisou. Faz a embaixada e manda. Joga na esquerda. Zé Lucas. Isaías. Vai fazer? Vai bater? Não. Jogadinha ensaiada no peito. Trabalha. Bom time. Desce pela esquerda. Fez a proteção. Já saí. Volta a pressão. Sobrou. Farinha. Recua, Bobô. Bobô protege. Sabe jogar bola. De novo, Bobô. Com calma. Lucas. Autor do gol. É o Lucão. Autor do gol. Ficou de perto ali. Pelo Ademar. Engatilhou, soltou a bomba! Ele pega bem na bola, ele entrou. Gol! De novo, Lucão. 2-0, Sandro Machado. Não perca a conta. Já começou bem o Lucão, hein? É, chegou mais uma vez a equipe do Carlos Zenon Juventus. O Lucão colocou a amarelinha no fundo da rede e ampliou a vantagem em 2-0. 2-0. O Campeonato Catarinense 2024. 6 minutos e 2 do primeiro período. 2-0. Mas eu tenho experiência aqui. Quem me ensinou foi Sandro Machado, que no terceiro período, se o jogo estiver difícil, é que a coisa se define. Bobô. Trabalha. Zé Lucas. Vem trabalhando. Sistema defensivo. Volta com o Bobô. Bate bola esse canal do YouTube para você. Faça assinatura, acompanhe as imagens e as transmissões do melhor canal de esporte amador do Brasil. Olha aí. Fez embaixadinha, soltou a bomba. É o Bobô, hein? Tá gastando. Tá mostrando talento. E você acompanha tudo aqui nas imagens do Bate-Bola SC. 2-0 o placar do jogo. Douglas.
Sai jogando com Ademar. Volta com Douglas. Lance. Jesus. Tentou. Tentou o passe. Tuck. Lucão. Buscou Farinha. Se estica. Chega ali. Combate de Ademar. Contra o Zé Lucas. Briga de cá. Briga de lá. Olha o toque. Tocou pro meio. Chegou ali bem posicionado, afastando o Alisson para linha de fundo e escanteio lá pela esquerda. Na cobrança. Zé Lucas. Entregou Farinha de meio que voleio. Ele pegou de perna esquerda e ela se perde à direita do goleiro Douglas. 2-0 o placar do jogo. E o troca-troca começando. Leandrinho. Piscou, trocou. Faz a proteção. Bobô. 2-0. Bate bola, CC. Farinha. Marcado pelo Rua. Olha, o Bobô faz graça, hein? É daqueles que deixa o espetáculo mais bonito. É o goleirão do Carlos Renan, olha só. Trabalha, faz embaixada, joga na esquerda. Farinha. Fica por baixo. Bota. Farinha. Inverte o jogo pra quem? É ninguém. Zé Lucas. Chega inteiro. É o Bobô. Domina. Já entrega. Leandrinho. Bobô. Lá vem ele. Ajeitou. Fuzilou. Foi embora. Foi buscar quem mora longe, mas ele é cheio de graça. Douglas, já entrega para Jesus. Jesus protege na segurança com Douglas, arremessa, busca na frente. Olha que porrada bonita do Robinho, deu uma voadora literalmente. Douglas, trabalhando no sistema defensivo, ele arremessa. Busca na esquerda o passe, Rua, marcado de perto pelo Robinho. Ganhou o Robinho, foi pro chão. Foi pra areia, né? Robinho, olha, Bobô é cheio de graça. Renato, pertinho. E pede bola pra jogar. Já dominou. É atração. Bobô. Robinho. Recebe a marcação do Juan. 2-0. Placar do jogo. Bate bola nesse seu canal do YouTube. Faça sua inscrição. Participe, hein? Nos ajude a fazer a transmissão. É o Bobô. Lá vem ele. Embaixadinha, embaixadinha. Joga na esquerda. O peito. Vem bomba, ajeitou, pertinho, agora vai. Tirambaço. Mas e agora o Amauri ali. E o pessoal tá dizendo que não passou a linha imaginária. Linha imaginária, que o Bobô teria passado a linha imaginária para bater a bola, correto, Sandro Machado? É isso? Teria passado a linha imaginária para fazer o chute. Mas tá ali, aquela confusão gerada, tá ali imaginária. Esse é o canal do YouTube Bate Bola SC, 9:19 no primeiro período. Carlos Renault Juventus, de São Francisco do Sul, vai vencendo por 2-0 ao Beira-Mar Gamboa, aqui de Garopaba, na Arena Beach Soccer, na Praia Central de Garopaba. Você acompanhando tudo isso no Bate Bola SC. Vamos pro jogo. Arbitragem de Amauri e também do Leandro Cipriano. Experientes na arbitragem. Datos aí no Beach Soccer. Vários campeonatos. Vampiro, só aproveitar e mandar um abraço aqui pro Gabriel Vieira, goleiro Maia do Arsenal Barreiro. Vai marcar vários gols nessa quadra. A Laís está por aqui, tá indo embora. E o Ederson, daqui a pouco, tem Real Charme na praia de Garopaba. Você quer mandar um recadinho? Acesse nossos canal no YouTube, Bate Bola SC, manda esse recadinho, a gente lê por aqui. Isso mesmo, faça o Sandro trabalhar, me ajude a fazer a transmissão. E agora quem tem aí aquele tiro livre, marcado pelo Amauri, Jesus na cobrança, ele contra o Bobô. Partiu Jesus, fuzilou. Entrou. E ele faz a menção do Redentor, Jesus desconta. É, bela batida do Jesus, ali marcando o primeiro gol da equipe do Beira-Mar Gamboa no Catarinense em 2024, 2-1 para a equipe do Carlos Renault Juventus. É, veio ali o Jesus, abriu os braços sobre nós, descontou. Toque de bola do Alisson, ela se perde para lá dentro. Bem rapidinho aqui o Isaías, faz a cobrança. Leandrinho, escapuliu dele, domina, protege, Bobô, lá vem ele.
ajeitou, fuzilou, explodiu ali no Jesus, e o Jesus pede ali uma parada porque sentiu a bolada muito forte do tirambaço. O Bobô não quer saber, hein, Rosendo Machado, ele vai mesmo e bate forte. Tem sido uma arma da equipe do Carlos Renault, nesses chutes aí livre, ele vai levando a bola. É, característica, né, do Beat Soccer, bater qualquer possibilidade de chute ao gol. A galera tá batendo, tentando colocar a amarelinha no fundo da rede, mas segue 2-1 Carlos Renault Juventus. Hoje tem jogos, mais 5 partidas neste primeiro dia de competição aqui na Praia Central, em Garopaba. Olha o Bobô. Robin, na disputa. Volta o Juan, voltou. Ficou de cabeça, Jesus ajeitou. Juan recuou, Alisson. Douglas, já lançou. Profundidade. Pra quem sobe? Renato, você viu forte na disputa ali com o Jesus. Ela se perde aí pra lateral. Bate Bola SC, canal do YouTube Esporte Amador em Destaque aqui. O melhor canal do esporte amador do Brasil. Esse é o recado. Participe. Jesus, pro arremesso. Arremessou. Cortou. O Leandrinho, ela se perde pra lateral. Lateral para a equipe do Gamboa. Jogada no toque. Lá pela esquerda, chegou o Alisson na cobertura. Nós chegamos aí nos 10h39 deste primeiro período. Bobô. Tá bem ele? Cheio de graça. Ah, sequei o Bobô agora. Lateral para a equipe do Gamboa. 2-1 para cada jogo. Bate Bola SC. E você sabe. Piscou, trocou. Juan. Meio desequilibrado, sem perigo nenhum. Ela vai para tiro de meta para a equipe. Lateral, lateral, já tinha saído. Robin, Leandrinho, trabalha, perninha esquerda, ajeitou, coxa, tentou, na frente, Isaías, proteção, chega rasgando por ali o sistema defensivo com o Vini, bate que bate, Cipriano tá dando toque, toque a favor da equipe do Gamboa. Vampiro, lembrando que daqui a pouco tem Sampaio Correia, Amigos Marítimo enfrentando Royal Charme lá da cidade de Piçarras, depois tem Sem Limites e Carlos Renault Juventus, Arsenal Barreiro e Sampaio Correia, Beira Mar Gamboa em Sem Limites, e tem Real Charme e Arsenal fechando os jogos deste sabadão. É jogo! É o Campeonato Catarinense 2024 Beach Soccer aqui na Praia Central de Garopaba, na arena de Beach Soccer da Praia Central em Garopaba. E a temperatura sendo machada, hein? O sol deu uma força, hein? Tá ótimo para jogar o futebol. Tá ótimo para a prática do futebol. Partiu, bateu, Bobô, em dois tempos. Lança. Toque. Robin, capitão, tentou o passe, chegou por ali cortando o Vini. Olha o Bobô. Robinho, toca na esquerda. Isaías, protege. Embaixadinha, lança na frente, chegou pro Robinho, brigou por ela, ajeitou, tirambaço! Gol! Entrou! É dele, camisa 6, Leandrinho! Vai, aumenta para 3-1, Sandro. É, apareceu a oportunidade para o Leandrinho, ele bateu no cantinho, mal colocou a amarelinha no fundo da rede, ampliando a vantagem do Carlos e no Juventus, 2-1 aqui, aliás, 3-1 aqui na Praia Central, com arquibancada lotada. 11h43, exatamente, público muito bom aqui na Praia de Garopaba, na Arena, prestigiando o Campeonato Catarinense 2024 Beach Soccer, aqui na Arena Central. Trabalha Isaías. Do lado dele, o Bobô. Boa corneta. Final do primeiro período. E nós vamos para o nosso intervalo. Futebol amador do Bate Bola SC. Tem muito mais emoção. Acabou, bateu o gol!
Você sabia que graças à popularização da internet e dos dispositivos móveis, a transmissão ao vivo é uma das opções mais atraentes para empresas e usuários? As pessoas estão em casa, conectadas na internet. Faça a sua marca ser conhecida por todas elas. Divulgue sua empresa em nossas transmissões. Chame no WhatsApp 48996197240 ou no 48996285756. Lembre-se, quem não é visto, não é lembrado. É, estamos de volta diretamente na Praia Central, em Garopaba, intervalinho de primeiro para segundo período. Por enquanto, o placar segue 3-1, vai vencendo o Juventus Carlos Renault. A equipe do Beira-Mar Gamboa, um jogão de bola daqui a pouquinho. Você fica ligadinho na telinha do Bate-Bola CC, mais um jogão, hein? Próximo jogo, também com transmissão ao vivo, a equipe Sampaio Corrêa, Amigos Marítimo, enfrentando o Real Charme. Sampaio Corrêa, lá de Forquilhinhas, se enfrentando a equipe do Real Charme, campeã de Pissarras, hein? Próximo jogo, ligadinho na telinha do Bate-Bola CC. Você que tá aqui também na arena, quer assistir o jogo com transmissão ao vivo, vai lá no canal YouTube Bate-Bola CC, o canal oficial do Beat Soccer de Santa Catarina. De norte a sul, de leste a oeste, mostrando a força do Beat Soccer catarinense. As equipes voltando e eu solto a bola para Vampiro, nosso Vampiro Boêmio. É isso aí, o Xande Martins prepara a bola e o cara tem que chegar batendo no cantinho e guardar, e tem que ser golaço. É, quem está por aqui também, já na área, o nosso amigo Geso, lá na Barra da Lagoa, ele que vai comandar a equipe do... Ih, agora esqueci, o Geso está no... Daqui a pouco eu falo. Daqui a pouco, tem que recuperar, hein? Saída de bola para o Gamboa. Jesus bateu forte, ela foi embora, foi buscar, quebrou longe. É o segundo período. 3-1 é o placar do jogo. Carlos Renan Juventus, de São Francisco do Sul, vence por 3-1 o Gamboa, aqui de Garopaba. 3-1. Do lado direito do seu vídeo, todo de branco, a equipe do Carlos Renan. À esquerda do seu vídeo, lembrando o Paris Saint-Germain de azul, vermelho, a equipe do time do Gamboa. Sai jogando, sistema defensivo. Tem Ademar. Olha o Ademar marcado de perto. Na fogueira, recua. Então ali, para o goleirão Roginho. Nosso amigo Jesus vai comandar a família Serafim em fuma de bola. Olha o xirambaço pela esquerda. Pode mandar aí, a gente fala, eu falei em cima, quem é que mandando um abraço aí, Sandro? Família Serafim? É, da família Serafim. O Jesus vai comandar a família Serafim em fuma de bola. Parceria de duas equipes lá de Florianópolis na disputa aí do Catarinense. Olha o tiro, é um baço! Gol! Ela entrou! E é dele, é golaço no ângulo! Zé Lucas, camisa 11, amplia 4-1. É, bela batida do Zé Lucas, a bola morreu lá na onde a coruja dorme. Tá aí o quarto gol da equipe do Carlos Eno Juventus, aqui no Catarinense 2024, Praia Central, Garopaba. A 1-6 foi marcado. 1-6, já estamos agora 1-10 deste segundo período. Não perca a conta. 4-1 para cara do jogo. Pessoal reclamando da bola, vamos trocar a bola. Lado direito do seu vídeo, a equipe do time do Carlos Renault Juventus. Está em quadra o Isaías, o Chimbinha, o Lucão, o Zé Lucas e o goleirão, atração Bobô. Aqui está a equipe do time do Gamboa, lançamento lá na esquerda, era pro Vini, muito forte, e volta agora com a equipe aí, trabalhando no sistema defensivo. Bobô, faz embaixada, lá vem ele, Lucas no peito, elegância, tentou na frente, Chimbinha, faz a... vai chamar, chamou a minha amiga bicicleta e você sabe, pela regra do jogo não pode ser tocado, ele foi tocado e está marcada a falta ali, né? Tiro livre direto contra a equipe do time do Gamboa. Não pode ser tocado nessa, não. É, boa oportunidade, mais uma grande oportunidade aí para a equipe do Carlos Renault Juventus,
e já vai vencendo pelo placar de 4-1 aqui na Praia Central em Garopaba. Primeiro jogo do primeiro dia do Catarinense 2024. Se prepara para a cobrança, lá vem ele, Chimbinha bateu! Ela entrou! É dele, é Chimbinha! Não perca a conta, 5-1 placar do jogo, a 1:35 do segundo período, o Santo Baixado vai aumentando, hein? É, bela batida do Chimbinha no cantinho, uma bola morreu no fundo da rede, ampliou a vantagem, é o Catarinense 2024. Olha, Ademar, joga, volta na segurança, trabalha então com o Roginho, lançou na frente, bobô, Chimbinha, Lucão, trabalha tranquilamente, vence por 5-1, hein? Não perca a conta. Esse é o Bobô. Sempre cheio de graça. Lucão, faz embaixada. Olha o Bobô. Joga na direita. Zé Lucas. Bobô, ajeitou, engatilhou, bateu. Explodiu ali no Ademar. Ela se perde pela lateral, mas o chute foi forte. Tocou no rosto do Ademar. E a parada ali pro jogador se recuperar. Bate bola, SC, canal do YouTube. Veja, ajude a gente a fazer a transmissão. Catarinense 2024 Beach Soccer, aqui da Arena de Beach Soccer, Praia Central de Garopaba. Lucão, trabalhou, prendeu, ajeitou, voltou. Zé Lucas, jogou na frente, Isaías, protegeu, colocou! Jogadinha de futsal na areia, hein, Sandro Machado? Toque curtinho, chapou no canto e ela foi embora. Lançamento do goleirão, Roginho. Vou na frente. Zé Lucas já faz a proteção. É marcado pelo Jesus. Autor do gol da equipe do Gamboa. Aí está o Vini se apresentando. E é o mexe que mexe. Nando vem pro jogo. Volta. Tentou o passe pro Vini. E a bola já vai pra lateral. Aqui o Nildo Rocha comemorando aí a vitória parcial da equipe do Carlos Renault 5-1. O Alisson Silveira daqui dizendo golaço do Zé Lucas. O Manuel Pérez Filho tá por aqui. É isso aí, Juventus. A Marian. Tá por aqui também, Maria Ramos Borges. Manda um abraço pra galera do Bigodes da Bola, que ontem transmitiu aqui a final do Campeonato Municipal de Garopaba. O Massacre conquistou o título. É isso, né, Xande? Muito bem. O Xande fez um sinal de positivo. Você não vê, mas a gente transmite tudo pra você. Olha o Lucão, no peito, estufou, dominou, tentou, na direita, Chimbinha. Dominou, Lucão de novo. Ajeitou, fez sinal, jogou na frente, buscou o passe para o Isaías. Deu só um toquezinho de cabeça. Nós temos 3:30 do segundo período. Olha o Juan, soltou a bomba, ela foi embora, foi buscar aqui. Um belo público, hein? Um belo público aqui na arena da Praia Central de Garopaba do Beach Soccer. É, mais uma edição. Zé Lucas. Mais uma edição do Campeonato Catarinense. Primeiro aconteceu em 2012, lá na Barra da Lagoa e agora aqui em Garopaba. Trabalha aí o tanque, brigou o tanque, ganhou. Lá a gente é pra Zé Lucas. Muito forte, ela se perde pela lateral. Jesus, Cipriano ajeita ali a faixa que delimita a marca. Tanque, ajeitou. Olha o Lucão, ela entrou. Categoria, facilidade, ele coloca pro fundo da rede e amplia. Mais um, não perca a conta. 6 para o Carlos Renault. É, mais um terceiro gol aí do Lucão, terceiro gol dele na partida, 6-1 para a equipe do Carlos Renault Juventus, aqui no Estadual 2024. É o hat-trick do Lucão. Rua de prima, foi embora. 6-1 para cá no jogo. Lucão aí, o Zé Lucas, deixam areia, né? E entra o Farinha. Farinha já dá entrega para Bobô. Bobô já veio, ó. Ajeitou, tocou, na direita, Robinho, faz graça, dá de ombro, Bobô, ajeitou, fuzilou, explodiu na trave, e ela sobe, afastou já, deu rebote, olha o toque, boa bola, Liz. Aí da Zaia, o Jesus tentou, ela se perdeu, pra... Lucão, de peito, Robinho, voltou, falta, tá dando uma falta em cima do Robinho, ali na lateral, da quadra da Arena Beach Soccer. 6-1 é o placar do jogo, não perca a conta. Esse é o Bate-Bola, esse é o canal do YouTube, Esporte Amador em Destaque. Lucão, Robin, capitão, chapou na direita, hein? Boa bola, cortou bem posicionado por ali.
do cão. Protege. Boa, boa. Lá vem ele. Robinho. Ajeitou de cabeça. Boa, boa. Vem chumbo grosso. Bateu. Deu um toque ainda ali no tanque. Tentando matar o goleiro, ela se perde primeiro de fundo. Campeonato Catarinense de Beach Soccer 2024. Aqui na Praia Central da Arena de Beach Soccer em Caropapa. Chutão, boa bola, tira um baço ali do César, ela passa à esquerda do goleirão Bobô. O que sai jogando. Toque de cabeça do Robinho, lança na frente, buscou o passe no cão, ajeitou, perdeu o tempo. E agora? Lá vem, sobra para Juan, apenas a lateral para a equipe do time do Gamboa. 6 minutos do segundo período, 6-1 é o placar do jogo. Olha o Roginho, quase que ela escapou. E agora comete ali um erro técnico. Cipriano já apontou. Ele se passou, pegou, não podia ter pego a bola. E já vem novo tiro direto contra a equipe do Gamboa. É, mais uma grande possibilidade aí para a equipe do Carlos Zenon Juventus ampliar o placar na partida. Já vem vencendo pelo placar de 6-1 neste primeiro jogo válido aí pela Campeonato Catarinense edição 2024. Daqui a pouco, na sequência, mais 5 partidas. É, eu vou ter que homenagear o grande Osmar Santos, porque o Roginho pisou no tomate, literalmente, na hora de pegar a bola. Distância. Quem bate? É o Lucão. Vai pegar forte na bola. Toma distância. Uma longa distância, porque você sabe, qualquer toquezinho na areia mata o goleiro. Partiu, Lucão. Fuzilou. Ele entrou. Lucão, 4 vezes, 7-1 placar do jogo, Sandro Machado. É, como você falou, 4º gol dele na partida, o 7º da equipe do Carlos Zenon Juventus. É o Campeonato Catarinense de Beach Soccer aqui na Praia Central, em Garopaba. Não se perca na conta, 7-1 é o placar do jogo. Agora quem desce, César, jogou no trabalho, foi um já pro César, busca o fundo ali, a quadra, a disputa forte. Tentou no bate-rebate, saiu na velocidade, é o Leandrinho, bateu forte, tocou na zaga ali, tocou no Nando e vai para esse quase o 8º gol, hein, o Sandro Machado. Descida veloz ali do Leandrinho. É, e continua no ataque. E já vem agora, no toque tentava o passe, vai chegar o César, dominou, prendeu, faz a embaixada, para cima do primeiro. Balanço, retarda, Nando. Tentou o toque para o camisa 9, lá posicionado na equipe do time do Gamboa. O Robinho. Roginho. Vai lançar? Lançou. Boa bola, hein? Chegou. Chegou no César. Limpou. Olha o Jajá. Bateu na trave! Bateu na trave, chegou na confusão ali o Robinho, mas o Bobô conseguiu salvar no rodapé. É, chegou mais uma vez a equipe do Beira Mar Gamboa, tentando marcar o seu segundo gol na partida. Escanteio para a equipe aqui da cidade de Garopaba. Bate bola esse canal do YouTube. Chegamos a 7h50 do segundo período, aqui na praia Garopaba. Aí na Beach Soccer, praia central de Garopaba. Campeonato Catarinense 2024. Olha o toque de cabeça. Era ali bem posicionado o Robinho, mas o Bobô estava esperto. Está jogando curtinho, com farinha, que volta. Olha, o Bobô arrisca, hein? Bobô, domina. Toca na direita. Leandrinho. Marcado pelo Robinho, volta para Bobô. Lá vem ele. Tocou. Leandrinho, no peito. Ajeitou, prendeu, engatilhou, tentou, na frente, Isaías, protegeu, bateu, Roginho, dessa vez faz a defesa. E ali uma cena agora inusitada, os dois jogadores caídos, abraçados, as imagens que somente Pedro Viana pega no detalhe para todos os assinantes. E o pessoal aqui que está assistindo ali um lance inusitado, os dois jogadores caíram e ficaram abraçados. É o Bate-Bola SC, o Esporte à Moda em Destaque para você. Campeonato Catarinense 2024. Dois atletas experientes, né? O Jajá aí, próximo de completar 50 anos. O homem tem um bocado de título aí no futebol amador da Grande Florianópolis.
É, ele que tocou na bola agora. Renato, na tabela, voltou, Renato, cortou, já, voltou, Leandrinho, na força, abriu pra Renato, cortou, foi pro chão, segue o baile. Cipriano, segue o baile. Farinha, Roginho, e agora, segura, parada, porque tem jogador caído, e é o Renato, camisa 8. 8:54 do segundo período. Bate-bola, esse canal do YouTube, o melhor canal do esporte amador. O esporte amador em destaque aqui. Um belo público na arena da Praia Central aqui de Garopaba. Campeonato Catarinense, que tem a organização da Federação Catarinense de Beach Soccer, o apoio da Prefeitura Municipal de Garopaba e da Confederação Brasileira de Beach Soccer. Continua sendo atendido ali. Continua ali sendo atendido o Renato. E piscou, trocou. Volta a Chiminha, volta Lucão. E um clima lá, né, de confraternização. O Zé Lucas batendo um papo com o Robinho. É isso aí. Mesmo perdendo, o que vale é o esporte. Roginho, já lançou. Na frente. Já. Leandrinho, tocou na frente. Zé Lucas, pro meio, pra quem chapa? 1, 2, 3, 4, 5 vezes! Gol! Lucão, não perca a conta! Oitavo gol do Carlos Renan Juventus, quando eram jogados 9 e 10 do segundo período, Sandro Machado. É, e o quinto gol do Lucão aí na partida vai colocando o pezinho na artilharia da competição. O Lucão é o campeonato catarinense aqui na Praia Central, em Garopaba. É, o cara tá inspirado hoje. 5 vezes, Lucão. Eu tenho até que, na contagem do gol, fazer essa resenhazinha pra contar. Lá vem Bobô. Engatilhou. Soltou a bomba! Ele estava tentando. Golaço! Gol! Bobô! Mais um pro Carlos Renault Juventus. A 9:34 do segundo período. Balançou que balançou, Sandro Machado. É, o Bobô tem essa característica, sempre está marcando gols aí nas partidas em que disputa. É o 9º gol da equipe do Carlos Renault Juventus aqui na abertura do campeonato catarinense de Beach Soccer aqui em Garopaba. Não se perca, 9-1 é o placar do jogo. Beach Soccer, o que você não pode perder, que é aqui, ó. É Beach Soccer, Campeonato Catarinense 2024. E você sabe, o canal do YouTube é o Bate Bola SC, o de esporte amador em destaque. O melhor canal do esporte amador do Brasil. Nos ajude, participe. Agora tem o escanteio, ó. Carlos Renault. Começou. Lucão, o artilheiro. Chimbinha. Domina. Bobô. Lá vem ele. Lucão. Para. Trabalha. Baixadinha, Zé Lucas, olha o toque. Já, afasta. Mas vem que vem o Carlos Renault, hein? Não é à toa. É um time experiente, rodado. Aí Lucão, domina. Inverte o jogo pra Zé Lucas. Zé Lucas retarda, é pra Bobô, no peito. Lá vem ele. Graça, ajeitou, agora colocou. Zé Lucas. Pegou de chapa. E ela foi embora. Foi buscar que bora longe. Segundo período do jogo. 9, não perca a conta. 9 para o Carlos Renault. Tempo de jogo, 10:59. Agora 11 do segundo período. Lucão, domina. Bateu! Passa perto, muito perto. Ele queria fazer mais um, Sandro Machado. Ela passou tirando tinta. Essa é nova. É, mais uma bela batida do Lucão, tentando marcar mais um gol dele na partida e mais um gol da equipe do Carlos Renault Juventus. Daqui a pouco tem Sampaio Correia enfrentando a equipe do Real Charme. Mas tão lindo quanto as imagens do Beach Soccer aqui do Campeonato Catarinense 2024. É a praia, né? Olha o que é a maravilha das ondas. É uma piscina natural. Lucão, já esticou todo. E você só vê essas imagens do Bate-Bola SC nas imagens de Pedro Viana. Roginho, curtinho. Olha o Alisson no fogueira. Roginho afasta o perigo. A gente pode comparar o Alisson do Machado, que o time... Depois você comenta, porque soou a corneta. Nós vamos para o intervalo.
Você sabia que graças à popularização da internet e dos dispositivos móveis, a transmissão ao vivo é uma das opções mais atraentes para empresas e usuários? As pessoas estão em casa, conectadas na internet. Faça a sua marca ser conhecida por todas elas. Divulgue sua empresa em nossas transmissões. Chame no WhatsApp 48 996197240 ou no 48 996285756. Lembre-se, quem não é visto não é lembrado. Seja bem-vindo a Ritmo do Esporte, a conexão do mercado esportivo. Você é dono de uma escola de esporte? A Ritmo do Esporte tem uma suíte completa de soluções para você. Com o Ritmo Atletas, o responsável se cadastra, informando os dados necessários para a cobrança, cadastra o endereço e informa os dados do aluno. Feito o cadastro, o responsável visualiza os detalhes de cada plano de pagamento e seleciona o mais adequado. Finaliza com a leitura e o aceite dos termos de contrato, e a matrícula está pronta. Com o Ritmo Equipes, você confere os dados e aprova a entrada do aluno. E a régua de cobrança de mensalidade já está ativada, e você acompanha o financeiro da sua escola na palma da sua mão. Para facilitar mais ainda, os recados e convocações de jogos podem ser agendados ou enviados na hora pelo aplicativo, incluindo todos os detalhes e sempre notificando pelo WhatsApp. No Ritmo Atletas, o responsável recebe a notificação de convocação e responde se vai participar do evento. Nesse mesmo app, ele paga a mensalidade de forma segura e sem gerar trabalho para você com as baixas manuais de Pix. Cada aluno tem um ranking de gamificação. E você pode disponibilizar o uniforme ou outros materiais na loja online da sua escola. Para completar a nossa suite de ferramentas, o Ritmo Organizador oferece uma solução completa para organizar aquela competição de final de ano e aumentar a receita para pagar as contas. Com o site moderno, você gera tabelas e apresenta o detalhamento de cada partida. Ritmo do Esporte, a conexão do mercado esportivo. Três horas, 10 minutos, 3:10. É o Campeonato Catarinense de Beach Soccer aqui na Praia Central, em Garopaba. Intervalo aí do segundo para o terceiro período. Daqui a pouco a bola rola para Sampaio Correia, Amigos Marítimo, enfrentando Real Charme Empreendimentos. É o segundo jogo desta primeira rodada do Catarinense 2024. Depois tem Sem Limites e Carlos Enô Juventus, Arsenal Barreiro e Sampaio Correia. Beira Mar Gamboa enfrenta o Sem Limites e fecha essa primeiro dia de competições, o clássico, né? Real Charme da cidade de Piçarras enfrentando o Arsenal Barreiro da cidade de Penha, os campeões municipais que vão se enfrentar aí na última partida válida pelo primeiro dia de competições aqui na Praia Central, em Garopaba. Vem aí o Vampiro Boêmio. Já estamos de volta aí para o terceiro período. Saída de bola para o Gamboa. Gamboa tem um. Carlos Enô tem 9. É, 9. E agora vamos para o terceiro período. Terceiro período decisivo. Tem muita bola para rolar, mas muito difícil reverter. Mas o Sandro Machado já disse que no terceiro período que as coisas se definem no Beach Soccer. Campeonato Catarinense 2024, Arena Beach Soccer Praia Central de Garopaba. E o patrocínio, a organização da Federação Catarinense de Beach Soccer. Olha o tiro baixo! Gol! Robinho! Não perca a conta, Sandro Machado. Robinho, 10 para o Carlos Enô, 1 para o Garopaba, o Beira Mar Gamboa. É, aproveitou a oportunidade, o Robinho bateu, a amarelinha morreu no fundo da rede e ampliou a vantagem 10-1. O comentário, Sandro Machado, você que conhece tudo, né? A diferença parece ser um pouco técnica, né? Nesse primeiro jogo do Carlos Enô em relação ao Gamboa. O goleiro Douglas lança, buscava aqui o Vini, ela vai se perder para a lateral. Lateral para a equipe do time do Carlos Enô. O arremesso, Robinho. Bobo, lá vem ele. Na coxa, trouxe, bateu! Ela explode perigosamente ali, sobe e vai embora.
O Bobô não quer saber de brincadeira. Ele não tem de bobo, ele não tem nada. Ele é o Bobô. Circunflexo no segundo. Trabalha. Douglas. Lance. Rua. Domina. Prende. Recua. Espirrou. Isaías dividiu. Lateral, lateral para a equipe do Beira Mar Gamboa. Não. Pertence ao Carlos Renault Juventus. Aí ele. Leandrinho. Farinha. Leandrinho. Trabalha. Volta para ele. Para Bobô. Bobô. De chapa. Leandrinho. Marcaram de perto ali pelo Ademar. Voltou para Bobô. Dominou. Entregou. Leandrinho. Vai balançar? Não. Preferiu voltar. Bobô. Fica tocando. Ajeitando. Agora sim o tirambaço de pé de esquerda. Ela sai à direita do goleirão Douglas da equipe do Beira Mar Gamboa. Olha aí, ó. Robinho ganhou no primeiro lance. Dividiu com o Ademar. Ademar ganhou a jogada. Vampirão, tá aqui a Elizabeth Soares acompanhando a nossa transmissão, dizendo um espetáculo de partida. A Mari Fischer tá por aqui, não tem para ninguém mais. E o Rogério Santos. Opa, boa tarde, meus amigos do Bate-Bola CC. Esse é o primeiro dia de primeiro jogo. É, meu amigo Rogério, teremos mais 5 partidas aqui na Praia Central em Garopaba. Jogos válidos aí pela primeira rodada da competição, primeiro dia de jogos da competição. É isso aí, participe. Nos ajude a fazer a transmissão. Você deixa muito mais colorido, muito mais emocionante a transmissão dos jogos nessa tarde de hoje, aqui na Arena da Praia Central de Garopaba. Arena Beach Soccer. Tá aí Jesus, autor do gol. Partiu, fuzilou. Dorme com ela agarradinho, Bobô. Leandrinho. Toca na frente. Jesus, bom jogador. Sai do primeiro. É o Leandrinho, olha o Leandrinho, deu um elástico, foi pro chão e tentou ainda na sequência. Fez uma jogada ali acrobática o Leandrinho. É, chegou mais uma vez a equipe do Carlos Renault Juventus com o Leandrinho, atleta também muito experiente no beat soccer aqui em Santa Catarina. Leandrinho, Robinho, Leandrinho. Isaías, domina Isaías, jogou. Leandrinho, olha o Isaías, ajeitou. Sai do primeiro, brigou com o segundo. Ah, sobrou pra ele, quitou na... Abafa o Douglas ali. Quase, quase, hein? Ademar. Melhor pra Isaías. Chutão, e ela sai à direita do goleirão Douglas, foi buscar quem mora longe. E o público continua chegando. Um belo público aqui na Arena do Beach Soccer da Praia Central em Garopaba. Zé Lucas voltando pro jogo. O homem de 5 gols voltando pro jogo também, o Lucão. Não se perca na contagem, 10-1 no placar do jogo. Douglas, 3:40 do terceiro período. Arremessa o Ademar. Douglas lançou para Isaías, vai tentar por cobertura. E o Douglas evitou e no segundo lance de cabeça afastou. Voltou, Farinha, Douglas. Quase, quase que ela chega aqui em mim, eu domino no peito e saio jogando. Lucão, Robinho, capitão, levanta, para, escolhe a melhor jogada, recua, Bobô, Bobô de novo, lá vem ele, embaixada, Lucão, toque de cabeça, Ademar brigou, tentou, Robinho, tranquiliza, capitão, sai jogando, Lucão, pela direita, tentou, na frente, Isaías, quita a marcação, bateu forte, Douglas, Vini, tentou passe para Juan, Robinho já cortou, já entregou, e agora sim, tá marcada ali uma penalidade, falta em cima do Isaías. É, mais uma grande possibilidade aí para a equipe do Juventus, Carlos Renan Juventus, ampliaram o placar na partida, tá aí Isaías na cobrança. Aí o Isaías. Já pegou a bola, já pegou a amarelinha, disse, é comigo. Até porque foi ele que sofreu ali, aquela carga, sofreu a penalidade. Goleirão Douglas de um lado, Isaías de outro, para fazer 11-1, toma a distância, vamos lá. Primeiro jogo da tarde, partiu Isaías, fuzilou.
bateu pra fora. Bateu pra fora, Sandro. Falamos tanto que seria ali, secamos Isaías. É, secamos o nosso Isaías. E o detalhe é que nós estamos no camarote. A galera tá lá no barco, ó, assistindo a partida. Daqui a pouco o nosso Pedro Viana capta lá a imagem da galera lá no barco, assistindo o jogo de camarote. Ah, literalmente, pessoal lá, ó, no barco à esquerda da nossa transmissão. 5 minutos do terceiro período. Bate de bola, como faz ali, César. Lá veio César. A César, o que é de César? Domina César. É o imperador. Marcado pelo Zé Lucas. Aí da César, pé de ferro. Melhor para Zé Lucas. Sai da embaixada, joga. Juan, mergulha, Juan. Foi bonito, Juan. Ele mergulhou. César, o imperador. Marcado pelo Lucão. Ele volta. Douglas. Lança na frente. Voltou a bola. Não andou. Saiu mascada. Pra quem não entende o que é mascada, é quando ela sai daquele jeito ali mesmo. Pererecando. Zé Lucas. Domina. Bobô. Ajeitou. Lá vem bomba. Não, jogou na frente. Chimbinha. Ajeitou. O pessoal disse bate. Marcaram de perto. Agora engatilhou na velocidade. Engatou a primeira, engatou a segunda. Gamboa desce pela direita. Chutão. E ela sai pela linha de fundo. Engatou uma marcha ali. Detalhe, né? Nesse confronto a gente tem aí o Juan, né? Camiseta número 7 da equipe do Beira-Mar. E o Jajá, que são primos, né? Estão defendendo hoje as cores do Gamboa. Mas ontem estavam em lados opostos. O Jajá estava pelo Massacre e o Juan pela equipe do Beira-Mar Gamboa. O Massacre ontem conquistou o título municipal aqui em Garopaba, vencendo pelo placar de 2-1. Agora o time do Carlos Renault bombardeando a equipe do Gamboa e o goleiro Douglas trabalhando. Olha o tiro abaixo. E ele voou lá. Voou. Essa ele não achou nada. Foi embora, foi buscar quem mora longe. No tempo de jogo 7 e 12 do terceiro período. Não se perca na conta. 10-1. Chimbinha. Se estica todo. Sobra a bola. César. Trabalha. Se manda o Nando. Tá voltando aí, ó. Dominou o Nando. Voltou. Chimbinha. Lá vem Chimbinha. Melhor pro seu defensivo do Gamboa. Lançou pro Juan. Passou. Cortou o Bobô. Olha o toque. Chegou pro César. Jogador caído. Chegamos aí na casa de 7h44 deste terceiro período do Campeonato Catarinense Beach Soccer 2024. Que tem a organização da Federação Catarinense de Beach Soccer, o apoio da Prefeitura Municipal de Garopaba e da Confederação Brasileira de Beach Soccer. Estamos aqui transmitindo, você assistindo no Bate Bola SC, o melhor canal do esporte amador. O esporte amador em destaque é aqui. É, daqui a pouco teremos confronto aí da equipe do Sampaio Correia, em parceria com amigos do Marítimo, enfrentando a equipe do Real Charme lá na cidade de Piçás. Sampaio Correia, que é de Forquilinhas, com uma parceria aqui com o Marítimo, aqui de Garopaba, enfrentando a equipe de Piçás. Olha o Lucão, fez aquela jogada, lançou em profundidade e buscava o passe ali para o Robinho. Bobô estava esperto na jogada. Já entregou. Lucão, o homem de 5 gols. Joga na frente. Zé Lucas. Na jogada. Tenta. Douglas. É rápido. Rápido o goleiro Douglas. Qual a defesa? Zé Lucas. Zé Lucas pro escanteio. Pra cobrança. Bate bola CC, canal do YouTube pra você. 10-1 placar do jogo. Sendo atendido lá o goleirão Douglas. E tá trabalhando, hein, nesse terceiro período. Ele vai de um lado pro outro, porque o time do Carlos Renault Juventus vem que vem. O time do Carlos Renault de São Francisco de Açu, Beira-Mar, Gamboa, aqui de Garopaba. Olha lá o Lucão. Voou literalmente para tentar um voleio. Quando o Zé Lucas deixa a arena e volta Capitão Robinho. Já comanda. Você vai para lá, você vai para cá. Leão Douglas para recomeçar. 10-1 é o placar do jogo. César,
domina. Lá vem ele, engatou. Chimbinha faz a cobertura e coloca para a lateral. Campeonato Catarinense Beach Soccer 2024. Organizado pela Federação Catarinense de Beach Soccer, com apoio da Prefeitura Municipal de Garopaba e da Confederação Brasileira de Beach Soccer. Agora o arremesso foi para ninguém. Troca, troca. Piscou, trocou. Voltando Farinha e também o Isaías. Vamos ver quem é que sai. Chimbinha. Lucão. Domina. Lá vem Lucão. Dominou. Prendeu. Jogou no espaço. Tanque. Chegou na cobertura, sistema defensivo ali, o Matheus. O tempo de jogo de 9:51. Nos aproximamos do final do terceiro período. 10-1 é o placar do jogo. Escanteio lá pela direita para a cobrança do capitão Robinho. Bateu. Isaías, inteiro do seu vídeo. Engatilhou, colocou, foi embora. Foi embora, foi buscar quem mora longe. Tiro de meta. 10-1 é o placar do jogo. Bate Bola SC, canal do YouTube, aqui na Praia Central, Arena Beach Soccer em Garopaba, para o Campeonato Catarinense de Beach Soccer 2024. Douglas lança. César domina. Robinho ganha. É o Imperador contra o Robinho. Ele volta. Leão Lucas. Substituiu o Bobô, hein? Responsa. Farinha. Marcado pelo Robinho. Olha o tanque. Chamou. Ela sai à esquerda. Foi bonita, hein? Chamou a minha amiga bicicleta. E ela foi à esquerda do goleirão Douglas. Bate Bola SC, canal do YouTube. Campeonato Catarinense 2024 Beach Soccer. Placar do jogo 10 para o Carlos Renan Juventus. 1 para o Beira-Mar Gamboa. Robinho. Protegeu. Desce Robinho pela direita. 11-10 do terceiro período. Olha o toque. Afasta o sistema defensivo ali com o Nando. Escanteio pela esquerda. Capitão Robinho se desloca para a cobrança. Daqui a pouquinho, as emoções do Bate-Bola SC. Mais emoções, mais jogos. Muitos jogos hoje. É, daqui a pouco tem Sampaio Correia enfrentando a equipe do Real Charme. Aí o Sandro Machado já anunciou para você a próxima atração, o próximo jogo do Campeonato Catarinense 2024, aqui na Praia Central, na Arena Beach Soccer da Praia Central, em Garopaba. O mar tá lindo, hein? À vontade de a gente sair lá e tomar um banho? Que loucura. Fica à vontade. Lucas. É uma piscina. Olha aí o Robinho. Capitão, trabalha. Sistema defensivo. Voltou com o Lucas. Quitou, dominou. Tocou a corneta, final do terceiro período, 10 para o Carlos Renan Juventus, 1 para o Gamboa. É, parabéns à equipe do Carlos Renan Juventus, estreando na competição, vencendo por um bom placar. Também parabéns à equipe do Beira Mar Gamboa. Daqui a pouco as duas equipes voltam à quadra aí, pelo complemento da primeira fase do Campeonato Catarinense de Beach Soccer aqui na Praia Central, em Garopaba. E nós vamos então dando tchau para vocês e convidando daqui a pouquinho uma nova transmissão esportiva, um novo jogo no Bate-Bola SC do Campeonato Catarinense 2024. Bate-Bola SC apresentou Jornada Esportiva.